É, pessoal, resultado preocupante, tá? Eu não tô me referindo ao placar de 1 a 0. Óbvio que 1 a 0 no jogo de mata-mata na casa do adversário é um resultado para se comemorar. Mas a atuação do time, a queda de rendimento do time no segundo tempo é assustadora. Assustador. Quem tava lá no evento em Laranjeiras, vocês vão presenciar as imagens que eu trouxe para vocês aí. Ficou apreensivo. Dê uma olhada agora nos grupos de WhatsApp. A galera tá apreensiva também. Muitos estão atribuindo isso a cansaço. Eu acho que pode ser outra coisa. Vou falar já já. E também o pessoal do YouTube. Dê uma olhada agora no canal do Ilan. Ilan tá preocupado também. E eu já tinha alertado isso em outro vídeo. Já tinha falado sobre isso com vocês. Se eu não me engano, foi o vídeo que eu gravei após a vitória sobre o Red Bull. Eu já venho percebendo essa queda de rendimento do Fluminense desde o jogo contra o Ceará. Só que ali eu achei que era por conta da despedida do Fred. Hoje não me pareceu cansaço. Todo mundo tá falando de cansaço. Não me pareceu. Não me pareceu. Vou falar uma coisa para vocês. Não quero ser soberbo e tampouco desmerecer o time do Fortaleza. Mas hoje era um jogo para o Fluminense fazer 3, 4 a 0 tranquilamente. Por quê? O time do Fortaleza é muito fraquinho, gente. Muito fraquinho. O Fortaleza conseguiu igualar o jogo no segundo tempo por duas situações. Uma, na vontade, pura vontade, não tinha ali esquema tático, não tinha estratégia, não tinha nada, foi coração. E do outro lado, um time que começou o segundo tempo completamente recuado, simplesmente não quis mais jogar. O Fluminense deu um recado claríssimo para o adversário, para o seu torcedor, para todo mundo que estava assistindo o jogo, seja presente no estádio ou fora, que não queria mais jogar, pô. Impressionante. Aí vieram as substituições. A gente achou que, né, ia entrar sangue novo ali, os caras iam entrar com ânimo melhor, mas continua a mesma coisa. O Fluminense não conseguia ficar um minuto com a bola no pé, não conseguia passar do meio de campo. Teve umas três oportunidades, pelo menos, de contra-ataque ali, pessimamente aproveitadas. Marrone completamente fora de ritmo. Bigode, se não me engano, teve um lance ali que escorregou, caiu sozinho. Ó, vou te falar, muito preocupante, gente. Eu não tô entendendo isso. Até comentei com um amigo que tava lá comigo o seguinte: tá parecendo aquele período do Abel, cara, que o Fluminense fazia um gol com 10 minutos de jogo, ficava tomando sufoco 80. Na época do Abel rezava pro Fluminense fazer gol aos 45 do segundo tempo, pra não dar tempo do adversário virar o jogo. Hoje pareceu isso, o Fluminense fez o gol, tipo assim, ah, não quero mais jogar. Cansei, tô de saco cheio, tô enjoado, sei lá. E aí o Fortaleza veio pra cima. Mas repito, o time do Fortaleza fraquinho, fraquinho, fraquinho. Era pro Fluminense fazer um placar hoje pra colocar time em reserva no segundo jogo, poupar o time. Muito fraquinho o time do Fortaleza, só consegue aí igualar algumas coisas por conta de ter um treinador muito bom, que treina o time bem, e hoje foi no coração, meu amigo. Os caras jogaram a técnica pro lado, a estratégia, tudo que se pode, né, ter aí no futebol, e usaram somente o coração. E aí pega um adversário completamente apático no segundo tempo, que não quer mais jogar. Aconteceu o que a gente viu. Arbitragem péssima, horrível arbitragem, anulou um gol da gente legítimo, não teve falta nenhuma no lance. A narração do jogo, pavorosa, pavorosa, totalmente pró-Fortaleza, não sei se é porque a Prime tem. Me pareceu que a Prime tem alguma coisa lá com Fortaleza, não é possível, cara. Que narração pífia, vergonhosa. Eu me senti constrangido como torcedor do Fluminense ver uma narração onde todo mundo estava claramente torcendo pro Fortaleza debochando do Fluminense. Pô, os caras falando na narração de Flamengo toda hora. Os caras torcendo, porra, claramente pro Fortaleza. Torcendo contra o Fluminense. Não, dá, cara. Não dá, não tem paciência. Confesso que eu não sou acostumado a assistir jogo em televisão. Eu sempre vejo no estádio, quando é no Rio. Fora, tô quase sempre viajando. Me senti muito mal com essa narração. Tô preocupado com a atuação do time. Pô, acho que o Diniz tem que dar um choque na galera. Se for cansaço, meu irmão, vê um esquema aí para poupar a galera contra o Santos. Semana que vem não tem jogo no meio de semana. Se for falta de treinamento, bota a galera para treinar. Se for para dar ritmo aí para Marrone e companhia que estão chegando agora. Tô sentindo a ausência do John Kennedy, é um garoto bom pra caramba, com uma qualidade grande que não tá sendo utilizado. E assim, de fator positivo, teve a atuação da nossa zaga, principalmente do Nino, espetacular. Samuel Xavier, mais uma vez, uma atuação fantástica. O André manteve o nível dele. O Ganso desfilou um futebol maravilhoso enquanto esteve em campo. E o Nonato, sensacional. Essa dupla de volante do Fluminense é
sensacional. Como eu falei, o Nonato é um cara que não tem a mesma pegada que o André. Porém, ele chega na frente com muita qualidade. São dois caras que se completam ali no meio de campo. Pô, no segundo tempo, o Diniz tirou o Ganso, ou seja, tirou a nossa capacidade de criação e depois tirou o Cano. Eu até comentei com um amigo, falei, pô, tomara que tenha tirado o Cano pra poupar, né? Porque, pô, a gente tem que tomar cuidado com lesão, com essas coisas. Às vezes o cara tá ali no limite. E aí, meu amigo, matou completamente nossa chance ali de fazer gol, de assustar o adversário. Ficou um ataque contra a defesa. Pô, tô preocupado, tô muito preocupado. Espero que o mestre Diniz resolva isso daí. Você detecte o problema e resolva. Tá bom, pessoal? Como não pode faltar o bordão, né? Eu vou mandar. Eu me chamo Leandro Goulart e sou torcedor da primeira e mais importante instituição futebolística desse país. Espero que vocês curtam as imagens aí do evento que rolou em Laranjeiras. Saudações tricolores, sejam bem-vindos ao canal Máquina Tricolor. Estamos aqui na fila para entrar, o jogo já começou, mas a fila está um pouquinho grande, está tendo uma revista ali na entrada. Daqui a pouco a gente está lá dentro e vamos passar o panorama para vocês. O Frederiquinho já está aqui preparado, com a camisa cinza dele, igual o papai, né, filho? Daqui a pouco eu volto aí com vocês. Passamos, pessoal aqui colocando as pulseirinhas, a pulseirinha já tá aqui no braço, a galera já tá ali já concentrada, vamos passar aqui agora pela revista, a estrutura tá bem bacana, tá bem legal, passar na revista aqui, daqui a pouco eu volto. Frederiquinho passando pela revista no momento, quase gol do Fluminense. A galera já tá ali na aflição. O Frederiquinho tá com a pulseirinha dele já no braço. Estrutura muito bacana, pessoal. A diretoria tá de parabéns. Muito legal aproveitar o espaço aqui, ó. Aí a loja, o Boutique colocou a loja, montou a loja aqui pra galera comprar as camisas. Provavelmente deve ter também espaço para se associar. Galera da Clube Boutique aqui na agonia, torcendo e trabalhando ao mesmo tempo. Boa! E aí está o panorama, pessoal. Cliente muito maneiro, protegeram o gramado aqui com uma estrutura aqui no chão, que eu não sei dizer, parece um plástico, um piso aqui. Lá está o telão. Subir aqui o... De Flamengo e Atlético Paranaense estão suspensos neste momento. Foram afastados, vão passar por aquele curso de reabilitação. Muito legal a estrutura, gente. Daqui a pouco eu volto. Fim do primeiro tempo, 1-0 Flusão, gol do Nonato. O outro golaço que ele... Aliás, um golaço. O outro golaço que ele fez foi mal anulado. Brincadeira. Aí, ó. Olha quem tá aqui comigo. Joãozinho. Cadê o Alivezinho? Tá aí, não? Tá lá com o Dedé. Joãozinho do canal Máquina Tricolor, aliás, do grupo de WhatsApp Máquina Tricolor e do canal Máquina Tricolor. Fala aí, foi justa a anulação daquele gol? Não foi nada. Agora marcou uma falta ali. O Cano não toca no pé dele. O efeito ali, ele procurou, né? Não, e depois da gente ver o que aconteceu ontem, né? Beneficiando o nosso arquirrival, hoje a gente é prejudicado com uma marcação absurda dessa. O Klaus em cima do lance não marcou nada, aí o VAR chama o cara. Brincadeira, tá gostando aqui do evento? Fala aí, diretoria tá de parabéns? Tá, eu tô aí também. Tá de parabéns a diretoria, deixa eu apertar a mão desse cara aqui. Casca grossa, fera braba, ó. Se o Joãozinho posta lá no grupo, pode acreditar, hein? O moleque é fera. Tamo junto, Joãozinho. Já encontrei aqui um membro do grupo de WhatsApp, Máquina de Color. Agora eu vou dar um giro aqui pra mostrar pra vocês como tá aqui. Rapaziada, tá show de bola, ó. Estande da Força Flu ali, ó. Camisas maneiríssimas. Várias camisas legais aqui, ó. Muito maneiro, gente. A Força Flu colocou o estande dela aqui. Tá bombando.
Tô vendo muita gente aqui usando a camisa da Força Flu. Vamos rodar, vamos ver o que tem mais aqui. Loja do Flu, ó. Vendendo os copos aqui. Galera na fila pra comprar. Um ticket aí pras bebidas. Isso aí, galera. Por isso que eu defendo a volta do Fluminense das Laranjeiras. Aqui é a nossa casa, pô. Um local super bem situado no Rio de Janeiro. Fácil de chegar. Local seguro, tranquilo, um bairro acolhedor demais. Olha como é que tá isso aqui, coisa linda. Sensacional, pô. Mesinhas espalhadas, ó. Aí, ó. Pessoal curtindo aí. Maneiríssimo, galera. Maneiríssimo. Mais uma vez, tem que destacar aí a ação da diretoria. Tá de parabéns. E o gramado, ó. Tem bares lá atrás e ali na frente, ó. Vamos passar por lá. Bastante segurança aqui. O evento tá show de bola. Nosso evento, graças a Deus, não tem confusão. O pessoal vem pra curtir, pra apoiar o time, o espírito é esse. Olha que legal, ó. A Yang Flu, Força Flu lá no canto, ó. Força Flu lá no canto. Yang Flu aqui, ó. Colocou as bandeiras dela. Castilho, Ézio, Casal 20 e Parreira. Maneiríssima. As bandeiras da Yang Flu. Yang Flu marcando presença aqui no evento. Muito show, muito show. Tomara aí que no segundo tempo o Flusão continue demonstrando esse bom futebol e amplie o placar. Se não ampliar também tá bom, 1-0 tá ótimo. A gente vai resolver aqui no Maracanã, a torcida vai lotar o Maraca, vai fazer a diferença como sempre faz. Galera, top o evento, top. Bastante banheiro químico, não tem estresse ali pra usar o banheiro. Galera, tá aqui, ó. Show de bola. Muito bom. Pessoal, aparentemente fim de jogo. O sinal caiu lá, como vocês podem perceber aí no telão. Mas já tava no finalzinho. A galera aqui cantando Dali Dali Nem Seremos Campeões, agora comemorando. Segundo tempo pavoroso do Fluminense. Inacreditável a postura do time. Mas mata-mata é isso aí. O importante é ganhar. O Fluminense consegue uma excelente vantagem no primeiro jogo. Poderia ser melhor. E agora decide aqui no Maracanã, tendo a vantagem do empate. Mas não dá pra acreditar na postura do time no segundo tempo. Quem assistiu o primeiro, achou que o Fluminense ia fazer 2-3 no segundo. Inacreditavelmente o time não atacou mais, ficou nas cordas pro Fortaleza. As alterações do Diniz não surtiram efeito, o pessoal não entrou bem. Tirou o Ganso que estava criando, tirou o Cano, que é a opção de finalização, depois o Arias saiu. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado aí do panorama aqui do evento de Laranjeiras. Curtam bastante aí as imagens que eu coloquei para vocês, ok? Amanhã eu prometo uma análise melhor, prometo um vídeo onde eu vou detalhar mais isso daí, tudo que aconteceu no jogo de hoje.